Começa amanhã a campanha nacional de vacinação contra a gripe. Esse ano, os presos também vão receber a vacina. E mais, as novas regras da poupança já estão valendo. Veja também nesta edição do NBR Notícias. Processos na justiça poderão ser acompanhados pelo Serviço de Informação ao Cidadão. A preservação de espécies de plantas e animais é uma das questões ligadas ao desenvolvimento sustentável, que será o tema da conferência da ONU Rio +20. Cresce o número de matrículas no ensino profissionalizante. É o que mostra o censo escolar de 2011. O NBR Notícias começa agora. Olá, boa noite. A campanha nacional de vacinação contra a gripe começa amanhã. A meta é imunizar 24 milhões de pessoas até o dia 25 de maio. E este ano, pela primeira vez, os presos vão ter acesso à campanha. O repórter Adilson Mastellari está ao vivo no Palácio do Planalto e tem mais informações. Adilson, boa noite. Boa noite, Renata. A vacinação nos 65 mil postos de todo o país é para idosos, gestantes e também crianças entre 6 meses e 2 anos de idade. Essa vacina protege contra os 3 principais vírus da gripe, como o influenza A, o H1N1. Importante lembrar também que este ano, 96% das doses que foram distribuídas foram fabricadas aqui no Brasil. A vacina não é indicada para quem tem alergia a ovo ou teve algum tipo de reação adversa nas doses anteriores. E importante lembrar também que quem não for vacinado neste sábado deve procurar o posto de saúde mais próximo de casa nos outros dias da semana para receber a dose. Só de investimento nas vacinas são 270 milhões de reais só para produzir essa vacina. Nós produzimos 30 milhões de doses e tem um investimento, além da produção, que é da mobilização, de como chegar essa vacina a todas as pessoas. Para todo mundo ter uma ideia, são 27 mil veículos, entre caminhonetes, caminhões, barcos que andam nas regiões ribeirinhas, mobilizados para a campanha de vacinação. Só no dia 5 de maio serão 65 mil postos de vacinação em todo o país, porque não são só as unidades de saúde, mas também a gente aproveita escolas, aproveita shopping centers, local de circulação pública, parques públicos, para garantir a vacinação do número cada vez maior de pessoas. A partir de agora, a sociedade vai acompanhar de perto os serviços prestados pela Defensoria Pública da União, que presta assistência jurídica a pessoas com renda anual de até R$19 mil. É porque foi criado o Serviço de Informação ao Cidadão, SIC. Veja na reportagem de Paulo La Sálvia. No Brasil, existem 61 unidades da Defensoria Pública da União, como esta de Brasília. Aqui o cidadão busca efetivar direitos. A prioridade é o atendimento de pessoas com renda de até R$19 mil por ano, que foi o limite de isenção do imposto de renda de 2011. Seguro-desemprego, aposentadorias, dívidas com a casa própria são as questões que mais motivam os atendimentos. O caso de Raimundo é diferente. O Ministério Público do Distrito Federal o acusa de estelionato no inventário de família, crime com pena de reclusão de até 5 anos, além de multa. Raimundo busca ajuda para anular a acusação. Buscando um defensor para anular uma suposta acusação infundada do Ministério Público contra a minha pessoa. Em 2010, segundo a Defensoria Pública da União, houve 1 milhão de atendimentos ao público e 305 mil processos abertos na Justiça. Já no ano passado, foram quase 1 milhão e 300 mil atendimentos, com 407 mil processos correndo no Judiciário. Números que podem aumentar com o Serviço de Informação ao Cidadão. Esta unidade da Defensoria Pública da União, aqui em Brasília, vai ter um espaço onde vai funcionar o Serviço de Informação ao Cidadão, que é o canal direto de comunicação entre as pessoas e o governo, previsto na Lei de Acesso à Informação. Por meio do SIC, por exemplo, o cidadão poderá acompanhar o andamento de um processo na Justiça. A principal expectativa da Defensoria Pública da União é que isso seja mais uma porta que o cidadão tem para fazer uso, né, dentro do serviço público.
Isso promove um grande desafio para todo o serviço público, inclusive para a Defensoria Pública da União, em disponibilizar ao cidadão todas as suas informações, né, ou as informações que ele deseja que estejam tramitando, ou estejam circulando, ou armazenadas dentro da Defensoria Pública da União. A Lei de Acesso à Informação entra em vigor no dia 16 de maio. A partir desta data, todas as instituições públicas deverão ter um serviço de informação ao cidadão. O cumprimento do Tratado de Haia, que garante assistência jurídica gratuita aos brasileiros no exterior e também aos estrangeiros aqui no Brasil, foi tema de encontro em Brasília. O objetivo do encontro é fortalecer a integração entre órgãos envolvidos na cooperação jurídica internacional. Todo o acesso à justiça que o nacional do país onde ele está residindo tem, o brasileiro também terá. O Brasil ratificou o Tratado de Haia sobre o acesso internacional à justiça. Além do Brasil assinar o tratado, mais 30 países, como Suíça, França, Itália, Bulgária, Marrocos e Turquia. A convenção assegura assistência jurídica de graça em casos que envolvam a justiça dos países signatários. A maioria dos casos de cooperação jurídica internacional que passa pelo Ministério da Justiça é sobre o direito de família. O Brasil presta assistência jurídica integral aos estrangeiros que estão no Brasil e quer ampliar esse tratamento aos brasileiros que estão no exterior. O Brasil é um país muito afável, muito aberto a assinar esses acordos, a avançar nessa área de direitos humanos, de dignidade. O que precisa, evidentemente, não é só o governante estar lá assinando esse acordo. Na prática, os atores principais estão aqui na estrutura de Estado brasileiro. Aí é o envolvimento forte dos governantes, o envolvimento forte do executivo, é o envolvimento forte dos demais segmentos da sociedade para fazer valer aquilo que o Brasil está concordando ou está acordando lá fora. E a entrada de turistas estrangeiros no Brasil cresceu 5,3% em 2011, na comparação com o ano anterior. Mais de 5 milhões e 400 mil visitantes internacionais circularam por aqui no ano passado. O volume representa 271 mil visitantes a mais nos destinos turísticos brasileiros. O levantamento é do Ministério do Turismo, em parceria com a Embratur, o Instituto Brasileiro de Turismo. Quais as dificuldades que os jovens enfrentam no mercado de trabalho? O debate acontece em diversos países e também aqui em Brasília. Ao vivo, o repórter Paulo La Sálvia tem as informações. Paulo, boa noite. Boa noite, Renata. O desemprego entre os jovens é 3 vezes maior do que entre os adultos no Brasil. Este foi um dos assuntos discutidos neste encontro aqui em Brasília e quem tem mais detalhes sobre o assunto é a secretária nacional da Juventude, Severine Macedo. Boa noite, secretária. Este foi um dos assuntos discutidos no encontro, a questão do desemprego no Brasil, no mundo, e principalmente no Brasil, a questão de se criar emprego dentro de uma agenda decente. É um grande desafio criar emprego para jovens no Brasil? Como o Brasil está enfrentando esse desafio? Boa noite. Com certeza, essa é uma das grandes tarefas que nós temos pela frente. Nós vivemos um período bom no Brasil, se compararmos, né, com toda a crise mundial que vem acarretando um desemprego juvenil em alguns países que chega a 50%. Nós temos um cenário favorável do ponto de vista econômico no Brasil, continuamos gerando emprego, no entanto, ainda temos esse problema que o desemprego continua atingindo jovens, não chega nem perto dos 50% como alguns países, mas ainda é 3 vezes maior o nível de desemprego juvenil e colado a isso, né, tem toda a discussão da qualidade do emprego. Então, essa discussão que aconteceu em Brasília, o Fórum Nacional de Trabalho Decente para a Juventude, ele é preparatório da articulação do Brasil para o Fórum Internacional de Trabalho Decente da Juventude da OIT, para a Conferência Internacional de Trabalho Decente do OIT para a Conferência Nacional de Trabalho Decente do Brasil. Então, toda a nossa estratégia, a formulação do debate que aconteceu aqui em Brasília, vai em torno da possibilidade de criar mecanismos de inserção do jovem no mercado de trabalho, mas com qualidade. Então, ampliando a garantia de direitos, melhoria do salário dos jovens, saúde, a segurança, a necessidade da conciliação do estudo, do trabalho com a vida familiar, para que os jovens não deixem de estudar para ter que ingressar no mercado de trabalho. Severine, e a questão da qualificação profissional? Também é uma questão chave para o jovem conseguir um emprego de qualidade e decente, com características qualificadoras, né?
Essa é uma das grandes demandas sempre. Então, nós estamos num momento também muito favorável por conta do lançamento do Pronatec. A expectativa da nossa presidenta e do governo como um todo é que 8 milhões de pessoas se beneficiem com o Pronatec. A grande parte desses vão ser jovens, né? Então, nós temos, além do Pronatec, que vai garantir a qualificação profissional, o ProUni, que está garantindo acesso à universidade, o ProJovem, que garante o acesso à educação básica para os jovens que tiveram que sair da escola. Já tem mesas de negociação sobre a cana de açúcar, sobre a construção civil, que vem garantindo trabalho decente dos trabalhadores desses setores no Brasil. Então, já tem, de maneira inédita no Brasil também, o Subcomitê Nacional de Trabalho Decente, que é tripartite, conta com centrais sindicais, com organizações de empregadores, com o governo brasileiro, Ministério do Trabalho e Secretaria Nacional de Juventude e a OIT, e que está construindo uma agenda nacional de trabalho decente. Então, tem indicadores, tem já políticas na roda, pactuação na roda. O que a gente precisa é ampliar ainda mais as políticas que a gente tem, articular elas, né? Então, ou seja, não é somente gerar emprego, é a condição do emprego, é a qualificação, é a conciliação com a educação, é a garantia do acesso dos jovens também à cultura, ao esporte, ao lazer e ao tempo livre para garantir o desenvolvimento integral. Passos importantíssimos foram dados, agora a nossa grande expectativa é, de fato, qualificar a Agenda Nacional do Trabalho Decente para a Juventude, que já está constituída, né, e garantir a construção de um Plano Nacional de Trabalho Decente para a Juventude. Muito obrigado. Voltamos com você no estúdio, Renata. Obrigada pelas informações. E a procura por cursos profissionalizantes aumentou nos últimos anos. De 2007 a 2011, o total de matrículas cresceu 60%. Régua, moldes, manequim e fita métrica. Material que Camila usa todos os dias durante as aulas no Instituto Federal de Brasília. Formada em design de moda, agora ela está fazendo curso de técnico em vestuário. E é uma das finalistas em um concurso nacional para descobrir novos talentos. A futura estilista, de apenas 20 anos, busca qualificação para ocupar espaço no mercado. Você tem que saber de tudo um pouco, né? Não adianta só saber criar, você tem que saber produzir, confeccionar, marketing, tudo. A Dilton tem 36 anos e trabalha como vigilante, mas quer mudar de profissão. Para alcançar o objetivo, se matriculou no curso de técnico em eletromecânica. Está aprendendo a fabricar peças metálicas para montagem industrial, como ferramentas e parafusos. Tem poucos técnicos nessa área, né? Então eu acredito que eu vou conseguir sim entrar no mercado e nessa área rapidamente. Aqui nesta escola estudam 530 alunos e a cada semestre novas turmas são abertas, uma realidade que se reflete nos dados do censo escolar de 2011. Segundo o levantamento, o número de matrículas na educação profissional subiu de 780 mil em 2007 para 1 milhão e 250 mil no ano passado, um crescimento de 60%. Nos últimos 9 anos, a rede federal de ensino profissionalizante mais que dobrou a oferta de vagas, com um aumento de 143%. Junto com o aumento de alunos, cresceu também a qualificação dos professores. De acordo com o censo escolar, na educação básica, por exemplo, 74% dos docentes já têm curso superior. Hoje as instituições de ensino superior têm a obrigação, além do ensino, da pesquisa e da extensão. E também é importante se qualificar para que cada vez mais a gente possa trazer o melhor ensino para o aluno. O censo escolar também mostrou que no ano passado houve aumento nas matrículas em creches. O atendimento de crianças de até 3 anos de idade cresceu 11% em comparação a 2010. Foram 234 mil matrículas a mais. A maior parte das vagas é oferecida pelas redes municipais de ensino, 63,3%. A rede privada é responsável por 36% das matrículas. Eu acho que é importante para as pessoas que trabalham, né? Não tem quem deixar seus filhos. Eu acho que é necessário haver mais vagas, né? Vagas para as crianças nas creches. A gente tem como deixar as crianças, né? Para podermos trabalhar, sim, com certeza. Eu acho muito importante mesmo. 20 anos depois da Eco 92, quais os avanços do Brasil sobre o uso sustentável dos recursos ambientais? As experiências brasileiras de conservação da biodiversidade podem servir de exemplo para outros países. As árvores, as plantas, as flores, animais, insetos e aves, todos são importantes para manter os ciclos da natureza. Os bichos ajudam na multiplicação da vegetação e as plantas estão relacionadas, por exemplo, ao controle de enchentes e à preservação das nascentes.
Conservar espécies de animais e plantas, usar os recursos da natureza sem esgotar e repartir os benefícios dessa utilização com todas as pessoas de forma justa são questões ligadas à biodiversidade. Tudo isso faz parte do processo de desenvolvimento sustentável, que é o tema da conferência da ONU Rio Mais 20. Países em desenvolvimento, como o Brasil, abrigam boa parte da reserva de biodiversidade do planeta e, por isso, têm um papel importante no esforço para explorar os recursos naturais de forma sustentável. Na conferência de 1992, no Rio de Janeiro, o Brasil foi um dos países que assinaram a Convenção sobre Biodiversidade Biológica, documento que estabelece obrigações para os países. O Brasil está aplicando as determinações da convenção. Sempre que o Brasil vai falar, ele é muito respeitado e ouvido, porque nós temos experiências únicas, nós somos o país com a maior biodiversidade do mundo. Então, nós temos experiências que são inéditas e que podem ser adotadas por outros países. Na Rio Mais 20, que será no mês que vem, o Brasil pode apresentar políticas públicas que vêm colocando em prática os conceitos de desenvolvimento sustentável. A visão da FAO em relação ao Brasil é que o Brasil conseguiu alcançar desenvolvimentos positivos, essencialmente nos últimos 20 anos. E esse crescimento deu-se a nível da produção alimentar, mas também a nível da distribuição. A Rio Mais 20, no fundo, vai ser a tentativa, que eu acredito que vai ser bem sucedida, de formalizar e tornar possível que desenvolvimento sustentável seja realmente o paradigma do futuro. Hoje, no Rio de Janeiro, o ex-presidente Lula recebeu o título de doutor honoris causa de 5 universidades públicas. A presidenta Dilma Rousseff esteve na cerimônia. Mariana, de 20 anos, cursa teatro há um ano em uma universidade pública fluminense. Entrou na Unirio depois de tirar boas notas no Exame Nacional do Ensino Médio. Mariana quer ver outras pessoas com a mesma oportunidade de acesso à educação de qualidade e gratuita. A gente tem que construir o Brasil para cada vez mais a gente ter cidadão pensante na nossa sociedade. Já Paola, estudante de Direito, se sente beneficiada pelo REUNE, programa de apoio a planos de reestruturação e expansão de universidades federais. Dá oportunidade às pessoas que até então não tinham oportunidade de ingressar numa faculdade pública e de qualidade, hoje está ingressando. Reconhecendo os avanços na educação nos últimos anos, 5 universidades públicas do Rio concederam nesta sexta-feira ao ex-presidente Luiz Inácio Lula da Silva títulos de doutor honoris causa. A cerimônia, no Teatro João Caetano, no centro da capital, contou com a presença da presidenta Dilma Rousseff, autoridades, ex-ministros do governo Lula, além de professores universitários e estudantes. De acordo com o Ministério da Educação, entre os anos de 2003 e 2010, o governo federal criou 14 universidades federais e 126 campi universitários. Programas como o ProUni, Programa Universidade para Todos, e o FIES, Fundo de Financiamento Estudantil, ampliaram o acesso da população brasileira ao ensino superior. Os reitores das universidades que homenagearam o ex-presidente Lula fizeram referências às políticas na área de educação no governo passado e também destacaram o programa Ciências Sem Fronteiras do governo Dilma Rousseff. O programa promove a internacionalização da educação de jovens por meio de intercâmbio e a concessão de até 75 mil bolsas em 4 anos. Lula comemorou os avanços na educação desde a gestão dele. O ex-presidente ainda citou os atuais desafios a serem enfrentados pela presidenta Dilma Rousseff. A meta do Plano Nacional de Educação, válida de 2011 a 2020, é garantir que todas as crianças e jovens de 4 a 17 anos frequentem a escola. O Banco do Brasil anunciou hoje mais uma redução nas taxas de juros para pessoas físicas. É o terceiro anúncio de corte desde o início de abril. Além da queda nos juros, que entra em vigor no dia 10, o banco divulgou mudanças em diversas linhas de crédito que vão valer a partir do dia 28. E a partir de hoje começaram a valer as mudanças nos depósitos feitos na caderneta de poupança. Se você ainda tem alguma dúvida, fique atento à reportagem de Adilson Mastellari.
Para quem já tinha caderneta de poupança, as novas regras não alteram nada. O rendimento é de 0,5% ao mês, mais a TR, a taxa de referência. Já para os depósitos feitos a partir de hoje, a remuneração muda se a Selic, a taxa básica de juros, que hoje é de 9%, for igual ou inferior a 8,5%. Em Brasília, este comerciante é um poupador conservador. E não tem dúvida, vai continuar com as economias na caderneta de poupança que tem há 11 anos. Hoje a aplicação ainda garantida, por pouco que dê, ainda é algo garantido. Então a gente sabe que não vai perder, né, tendo a poupança. O vice-presidente de pessoa física da Caixa Econômica lembra que as novas regras da caderneta de poupança não alteram os financiamentos da casa própria. Ele explica ainda como ficam os saques das contas de poupança a partir de agora. A própria medida provisória que ajustou a remuneração já definiu que prioritariamente os saques serão feitos nos depósitos novos, porque o depósito antigo estará garantido a remuneração anterior, que é um pouquinho maior que a nova. Mesmo com toda a divulgação de que a caderneta de poupança continua sendo um investimento bom e seguro, muitos poupadores ainda têm dúvidas se continuam com a mais tradicional das aplicações financeiras. Queria saber como é que ficam os investimentos novos em relação aos antigos. Os depósitos novos, eles, quando a Selic chegar em 8,5% ou abaixo disso, ele vai render TR mais 70% da Selic. E os depósitos antigos continuam rendendo TR mais 0,5% ao mês. Minha dúvida é saber se o depositante, se ele vai ter melhores condições, se a rentabilidade da poupança que ele fizer a partir de agora será melhor do que o investimento anterior a essa nova modificação da poupança. As regras são as mesmas, o único ajuste foi na remuneração. Ele continua contando com a simplicidade, com a segurança da poupança, com a liquidez diária da poupança, com a isenção de imposto de renda, com o fato da poupança não cobrar a taxa de administração. Então, todas essas facilidades continuam na poupança, a movimentação livre e direta. Então, isso são atributos que continuam na poupança, além de manter uma boa rentabilidade ainda para o poupador. Quero saber se vale a pena pôr o dinheiro da poupança ou investir em outra coisa, né? A poupança, mesmo com esse pequeno ajuste na remuneração necessário devido ao momento de queda de taxa de juros, ela continua muito atrativa ainda. Esta edição fica por aqui. Para você, uma boa noite e um bom fim de semana. Outras informações no NBR Notícias deste sábado, às 7h30 da noite. A gente encerra o jornal de hoje com as imagens do Rolls-Royce presidencial, que agora será exibido ao público todas as sextas-feiras e domingos na entrada do Palácio do Planalto. Continue com a gente na NBR, a TV do Governo Federal. Música.